Falando de liderança cristã, é muito difícil dizer o que é certo ou errado, porque existem estilos diferentes de liderança. O meu estilo, por exemplo, é um estilo que lidera como base servir e influenciar as pessoas com a minha própria vida, no dia a dia, como meu exemplo. Ontem mesmo, nós estávamos ali na cozinha, eu estava ajudando a lavar a louça, porque nós tivemos um evento aqui, e alguém chegou e disse assim: Filomena, você na cozinha? Por que não? Só porque eu sou uma líder, né? Junto com meu esposo, fomos fundadores da Jocum aqui no Paraná, eu não posso continuar servindo? Então, esse é um exemplo, né, de liderança para mim, aquela que não põe a mão na massa, né, que vai na frente, que não tem problema, indiferente da posição que ocupa. Então, se eu pudesse deixar um conselho para essa nova geração de líderes emergentes, que possa, então, buscar um tipo de liderança que influencie com a sua vida muito mais que com as suas palavras, porque nós temos falta de modelos de liderança aí fora, pessoas que falam muito, mas que vivem pouco. Então, eu acho que é por aí.